Galera, mais um trenzão que a gente achou aqui na casa do Marcelo. Gravamos aí a bonança dele. Eu não podia deixar de gravar essa aqui, cara. Eu tinha que gravar essa Dakota. Vai ser a primeira Dakota do canal. Essa Dakota tem uma história bem legal. E essa Dakota tá muito, mas muito, muito, muito ajeitada. Bora conferir mais um vídeo. Eu sou o Fernando de Souza e você está aqui no canal YouTube Fernando Vlog, esse canal automotivo, onde o nosso foco principal é as brutas, é as caminhonetes. Estamos em Indaial, gravamos a bonança do Marcelo. Essa aqui não é do Marcelo, é de um cliente do Marcelo. E vamos gravar aqui a Bodona. Cara, essa caminhonete fez muito sucesso na época, né? E essa aqui eu vou falar para vocês. Fica no vídeo aí. Cara, o trenzão é muito diferenciado. Segue a gente lá no Instagram, Fernando Vlog SC, sempre tem vídeo, conteúdo top de qualidade pra você. E vamos lá, vamos conferir uma Bodona hoje. Marcelo, chega aí pertinho, Marcelo, olha aqui, ó. Bodona, tô falando aí da Bodona. Marcelo, bom, meu querido? Tudo bom? Ô, Marcelo, essa aqui, eita, essa aqui é do cliente, né? Cliente meu, sim. Tá, essa aqui eu chego pra tu fazer o quê? Eu, um ano e meio atrás eu fiz os dois cabeçotes dela, fiz regulagem de motor, revisão. E agora ela tá aqui que eu fiz o câmbio automático inteiro dela. Câmbio automático. Isso, ele é um 4 marcha, alavanca na coluna. Esse é o mesmo câmbio da Dodge Ram, só que esse é o analógico, ele não tem a central eletrônica, mas é o mesmo câmbio. Digamos, vai dar menos problema. Mesmo problema, isso. Oh, uma curiosidade, vamos lá. Essa aqui é uma 4x4 ou não? 4x2? 4x2. Motor um V8? V8 318. Vou mostrar. Vamos fazer o seguinte, abre lá pra gente, eu vou mostrar esse motor aqui. Antes de mostrar ela, vou mostrar esse motor aqui, que primeiramente tem um ronco espetacular. Espetacular. Que carro bonito, gente. Que carro bonito. Então estamos falando aí de 8 cilindros. V8, né? Isso aí, isso, né? V8. Uhum. Nossa, cara. Esse preenche o cofre, tá? Esse sim. Que motor maravilhoso. Olha aqui, ó. Dodge. Pô, cara, que trenzão, né? Tá, pô, aqui a manta ainda original. Olha aqui, ó. Pô, é um carro. Tá, assim, estruturalmente muito filé, né? Sim, tá. Olha aqui, ó. Ó, tá vendo isso aqui, ó? Pô, retinho, tá? Como é que é a história desse carro aqui? Tu comentou por alto pra mim. O cliente, ele é de Minas Gerais. Aham. Ele fazia faculdade e ele passava na frente da casa do antigo dono e sempre via lá na garagem. Aí depois de anos ele conseguiu, se formou, voltou lá e trouxe ela pra casa dele aqui em Blumenau. Tá, quanto tempo com ele essa aqui? Mais ou menos? Mais ou menos, talvez uns 5, 6 anos. Ah, já tem uma. E tu falou que tá vendendo, tá, mas tá com. É, aceita propostas. Tá com dor no coração de vender. Isso, também. E daria mesmo, tá? Que. Cara, isso aqui, um motor, primeiramente, vamos lá, é um carro que deve andar bem pra caramba. Sim, né? Muito forte. Tração traseira, deve ser um canhão, né? Isso. Será que bebe muito um trem desse? Não. Nunca comentou contigo? Não comentou comigo. Isso é um 5 litros, 4,5. Por ali. É, por deve aí. Ser por ali. Mas tem motor de sobra. Gente, vou mostrar pra vocês aqui em detalhes, tá? Deixa eu ver o pneu aqui, ó. Legal, onde é que tu olha? Fala bode, né? É bode ou é carneiro? Eu acho que é carneiro. Carneiro, né? É. Ah, o pessoal fala bodona, mas é, eu acho que é um... Também, é bodona também, tá tudo certo. Aqui, ó. 2, 3, 5, 7, 5, uma roda 15. Rodinha original dela. Olha aqui, ó. Olha como o carro tá. Que carrinho pra um projeto, gente. Já tem um alargador de paralama original dela. Aqui só tem uma diferençazinha de pintura, né? É, na porta traseira. É coisinha só de polimento ou tem que... Já vai ser refeito isso, ela saindo daqui, ela já vai... Que seja, detalhe de pintura, coisa isso. Pequena mesmo, tá? Olha aqui, gente, olha os vidros aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Vidros originais, todos originais. Olha aqui, ó, vidrinho com abertura também. Uma bela de uma caçamba, né? Isso aqui com certeza são as lanternas originais dela, não tem nem dúvida. Olha aqui, ó, só pelo desgaste, né? Ó, Belo Horizonte, Dodge, cara, que trenzão maravilhoso. É muito, depois eu vou ligar, ó, vamos escutar o ronco do motor, é música, tá? É sinfonia, mas é um trenzão muito grande, tá? Pô, grandona pra caramba. E é raro também. É raro. Cabine é simples raro. Tu vê bastante, né? Isso, a estendida e a simples tem muito. E são todas V6.
A V8 dupla é muito. Essa aqui é americana. Essa é americana. Essa é americana. Puta que pariu, cara. Vamos mostrar um pouquinho por dentro, gente, que eu vou falar. É outro espetáculo à parte. Vê se consegue só. Ali, ó. Opa, foi. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá levando uma boiada aqui, ó. Porta de trás, gente, espaço mediano de uma caminhonete normal, né? Não tem muito que de uma S10, de uma Pitbull, talvez um pouquinho maior, né? Mas não é muito, muito maior também. Aqui, ó. Corinho, plástico. Aqui tem mais uma parte macia. Tem umas peças aqui que ele tá carregando. Mas olha aqui, ó. Quando a gente chega aqui na parte da frente, aqui vocês vão se surpreender, tá? Primeiramente, vamos lá. Aqui tem um couro, né? O acabamento, pode ver, não tem arranhão, não tem nada. Vidros elétricos, trava elétrica, tudo, tudo. Olha aqui, ó, porta revista. O carro é um tesão, tá? Olha aqui, ó, ó a chave aqui, ó. Ó a baldona aí, ó. Você é louco. Banco extremamente confortável, né? Original, olha aqui, ó. Onde é que tu olha, tem marca da baldona, tá? Volante, olha aqui. Cara, isso aqui é o sonho de muita gente, tá? Essa caminhonete. Vou falar pra vocês, tá? Aqui tem um porta-objetos gigante. Porta-moedas. Aí pode levantar. Aqui acho que é pra três pessoas aqui na frente, né? Três pessoas, sim. Aqui tem cinto, tudo. Se levantar, posso estar enganado, mas acho que é. Ó, vamos lá. Porta-óculos. Aqui acho que é pra colocar o trem de casa, né? Acho que sim. É. Ó, muito bonito aqui o carpezinho, tudo certinho, forração de teto, os pegadores. E o painel, olha aqui, olha que painel liso, cara. Liso, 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 muito bonito. Airbag, tudo. Deixa eu ligar pra vocês. Olha que painel maravilhoso. Deixa eu ver se eu fecho a porta aqui. Aí, parou. Olha que painel maravilhoso. Seletor de marcha, câmbio de marcha. Ó, cê é doido. Pô, que legal, né? Isso aqui é bem retrô mesmo, né? Anos 90, né? Regulagem aqui de altura, né? Completinha, né? Ar-condicionado. O rádio muito legal, muito da época mesmo. Saídinhas de ar aqui. Porta-copos, ó, com regulagem, tomadinha, tomada também, cinzeiro. Cara, que trenzão, tá? Que trenzão, né? Que trenzão, cara. Meu, sério. Espetáculo, tá? Ó. Desculpa, só... Dá uma aceleradinha aqui, Marcelo, só para dar uma acompanhada aqui, ó. Pode ligar. Você é louco, trenzão aqui tem pressão, tá? Tem pressão. Meu Deus do céu. Deixa eu só desligar aqui, eu deixei a luz ligada ali. Aí, ó. Pronto. Cara, é gasolina, né? Gasolina. É só gasolina, né? Essas americanas é só gasolina. Olha, eu vou falar pra vocês, tá? Não é todo dia que tu vê um trem desse. Que nem o Marcelo comentou, né? A cabine simples, a estendida é normal. E assim, quando tu vê, tá tudo com gás pendurado, né? Já era, né? E aqui não. Tem uma cabine dupla... maravilhosa. Olha o detalhe aqui da conexão com a cabine da caçamba. Olha que legal, mas muito ajeitada, tá? Muito bonita, de pintura de lata, cara. É um trem que faz o cara pensar, tá? Ó, começou a chover de novo na hora certa. Muito bem, Marcelo, obrigado, tá? Mostrar a caminhonete aí. A gente ia falar em cavalaria, mas a gente acabou não achando documento, né? Importante que a gente sabe que aqui tem cavalo de sobra, né? Isso é um câmbio de quatro marchas, né? Quatro marchas.
quatro marchas, motor V8, essa aqui, mais americana que isso não tem, meus amigos. E toda originalzinha, né? Toda originalzinha, maravilhosa. Galera, espero que você tenha gostado. O tempo colaborou, só agradecer, né? Começou a chover agora. Deu certinho pra gente gravar a Bonanza e gravar também essa maravilhosa Dakota. Dakota Sport, a bodona dos anos 90. Isso aqui é 2001, né? Anos 90, 90. Eu lembro dessas aqui, 97, 98, né? Sensacional. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. Em breve mais vídeos como esse aqui no canal YouTube Fernando Vlog SC. Grande abraço!